Eu queria saber onde é que está a nossa diretoria, que até a data de hoje continua jogando confete no Marcelo Cabo. Eu gostaria de dizer que, assim, Marcelo Cabo, a fase de jogar confete no Marcelo Cabo, a fase de comemoração pelo acesso da Série A já passou. Já passou. Estamos vivendo aí de um passado que já aconteceu. E o nosso presente e a expectativa de futuro que a torcida tá vendo aí com esses jogadores que estão aí é de só fracasso e de ser chacota, de servir de mangação para outros times de Série A. Pera aí, gente. Eu quero saber onde é que tá a nossa diretoria, Lísio. Que não cobra, não tem ninguém, um cidadão abençoado de Deus que cobre o Marcelo Cabo. Marcelo Cabo sentou numa multa rescisória de R$ 1 milhão. Tá sentado nela, rindo à toa, recebendo salário em dia e não sendo cobrado. Quer dizer, vai esperar que venha uma manifestação da torcida para dentro do Mutange? É isso que vocês querem, meus presidentes? Rafael Tenório e Raimundo Tavares. É isso que vocês estão esperando? É isso que vocês estão esperando, CSA terminar o primeiro turno já rebaixado no Campeonato Brasileiro para dar uma resposta à torcida e trocar de treinador? Pelo amor de Deus, gente, alguém aí tem que cobrar esse cidadão. Ele tá recebendo aí um excelente salário, recebendo em dia, e ninguém faz nada, ninguém diz nada, e fica por isso mesmo. E a gente que é sócio torcedor pagando aqui na força da coragem, tirando muitas vezes o conforto um pouco mais da nossa família, por mais que seja irrisório para uns, mas pra gente é importante o valor que a gente deposita no clube e ninguém faz nada. Eu espero que o nosso presidente venha a público e dê uma satisfação, algo convincente para nossa torcida e diga o que é que tem preparado para a Série A para nós, porque nós não podemos ficar mais nessa de muito blá blá blá, de muita conversa não. Tá na hora de uma ação positiva e de uma reação de fato positiva. E, meu presidente, com todo o respeito que eu tenho ao Raimundo Tavares e a Fabiano Melo, eu acho que tá na hora da gente trazer um executivo nível de Série A com agenda de Série A. É o que eu. Já avisei que vai dar merda isso. Muricy Ramalho deu 3 títulos seguidos pro São Paulo Brasileirão. Quando começou a fazer merda, botaram pra fora, rapaz. Por que não pode botar o Marcelo Cabo? O quê? Não acredito. Aí fica os caras do CRB tirando onda com a gente. Cadê? Cadê o time de Série A que não ganha nem da gente? Ah, empatou não sei com quem. Ah, que porque meu irmão, velho, os caras tão certo, velho. Certo, chega, velho. Tem que botar pressão mesmo, meu amigo. Oxe, que time feio do caralho é esse? Era pra gente pegar esse time daqui de Alagoas e dar um sacode, meu irmão, pra mostrar que somos um time grande. Agora tá empatando, tá perdendo. Meu irmão, não existe isso não, pô. Marcelo Cabo não é treinador de Série A e pronto. Ele é treinador de Série B, meu irmão. Já tá na hora de tirar. Hashtag fora Marcelo Cabo. Apoiado e assinado embaixo essa porra. O cabo não sai não, o cabo fica. O cabo não sai nada, isso é conversa, isso é fake aí. Eu já consultei aqui um grupo aqui dos conselheiros aqui, tá de uma turma aqui conhecida, o cabo fica. Isso é conversa. Até porque assim, eu acho injusto, né? Se caso botasse ele, bota ele pra fora ou botasse, sei lá. Mas aqui, no que tá acontecendo nas conversas aqui, o cabo nem se, não foi citado em nada aqui até agora. Isso é fake aí. Não, criticar. Todo mundo já criticou o CSA, o presidente, o treinador e tal, mas tem torcedor que é caralho, pô. O CSA hoje não foi mal, não, pô. Na moral, o CSA hoje não foi mal. O CSA sabe se sair com a vitória. Aí tem cara que ainda critica, pô. Tem torcedor que é foda, pô. O CSA foi bem agora, se disser assim, o jogo contra o Sport Acu foi horrível contra o Sport Acu. Foi um jogo miserável contra o Sport Acu. Agora, hoje não, o CSA não foi totalmente retranqueiro nem ficou pra trás, não. O CSA mereceu a vitória o tempo todo, pô. Entendeu? É isso que eu tô dizendo. Aí tem cara que também é foda. Poxa, tem torcedor, que é aquele torcedor a favor contra, que fica torcendo que dê errado, que é pra poder estar criticando presidente, criticando treinador, criticando jogador, criticando em grupo do WhatsApp. Tem torcedor que ele, a vida dele é torcer que o time dê errado, que é pra criticar as coisas, pô. Dá licença, meu irmão. Oxe. E
Eu mesmo só acho uma coisa, sabe? O Rafael Tenório deveria de ter, tá deixando de ir para redes sociais para estar dando explicação a fulano, Beltrano e Ciclano, velho. Não tá deixando de dizer, não, porque eu peguei o CSA assim, porque eu peguei o CSA assado. Todo mundo sabe, velho. Todo mundo sabe como ele pegou o CSA. É deixar de estar nas redes sociais, batendo boca ou discutindo com o torcedor. E trabalhar, velho. E trabalhar. Pô, deixa quem quiser falar, pô. Tá fora, pô. O Rafael parece que não aguenta a coxa, pô. Eu acho que... Não sei não, velho. Eu acho que o cara não tá também tão miserável, não. Porque a torcida do CSA é complicada mais de se estudar. Tem que ir pra NASA, pô, pra estudar a torcida do CSA, pô. Eu acho que não tá tão miserável, não. O CSA foi bem na partida hoje. Algumas a gente critica, outras não, mas o CSA foi bem hoje, foi péssimo contra os Posta Cruz e assim vai. Pô, é futebol, pô. Mas é futebol o seguinte, pô. Não é todos os dias que os jogadores estão no dia deles, não, pô. Eu faço parte dessa turma que eu não vejo futuro em demitir o Marcelo Cabo, não. Eu vou meter. Pra mim ele é um bom treinador, sim. É lógico que ele é um treinador top de linha. Se ele fosse, não estaria no CSA, isso é fato, né? Estaria no Corinthians, estaria no Santos, estaria no Vasco, no Flamengo, então não é treinador top de linha, do alto escalão. Mas pra mim ele é um treinador que dá sim pra pegar uma Série A, por que não? O cara não já disputou uma Série A, pô? Beleza, não, deixa quieto, eu não vou falar mais nada não. Eu quero queimar a língua, eu quero estar errado, totalmente errado, né? Vamos. Campeonato Nordeste, Alagoano é uma coisa, Brasileira é outra, velho. É isso que eu tô dizendo. Eu não tô pedindo pra sair agora Marcelo Cabo, não. Não tô dizendo. Eu só acho que Marcelo Cabo não tem o perfil de ser treinador de Série A, porra. É isso que eu tô falando, é Série A. Não tô falando de Campeonato Alagoano nem Campeonato Nordeste, não. Tá entendendo? Eu tô falando de Série A. Porque o que tá me deixando transparecer aí, pô, o CSA tá sem, vai ser um Atlético Goianiense do ano passado. Ô Nível, sobre contratação não discuto mais não, pô, porque a diretoria do CSA, eu acho que tá cansada de falar, pô. Contratação pra Série A, vai vir momentos antes de começar a competição e vai vir jogador pontual, pô. É não, é porque o CSA não tá vencendo, o CSA tá empatando. Se o CSA tivesse ganho, não tava nada disso, ninguém tava falando nada. Se o CSA tivesse ganho de CRB, tivesse ganho de Santa Cruz, tava tudo pianinho, pô, achando que o CSA era o melhor time do mundo. Poxa, velho, não é melhor tá acontecendo essas coisas que a gente tá vendo erro, diretoria tá vendo erro, presidente tá vendo erro. Poxa, véio, vai acabar que o CSA vai encaixar e a gente vai ser campeão alagoano, pô. A gente vai entrar forte na Série A, poxa. Aí sai Marcelo Cabo, vem um treinador de renome que nem vocês querem, né? Que nem vocês querem. Aí aqui não faz nada. Aí joga 3, 4, 5 partidas. CSA ganha um ou empata, perde tudo. Aí tira o treinador também. Pelo amor de Deus, deixa o Marcelo Cabo trabalhar, homem. Deixa ver onde é que vai dar, homem. Isso é o alagoano, pô. Vocês são muito, muito aperreados, pô. Pelo amor de Deus. Bicho, o CSA tem que contratar e contratar pontual. E tem que contratar bem. Não existe esse negócio de contratar meio, não. Se não contratar jogadores bons, infelizmente a gente vai bater e voltar também pra Série B. Mas é não, porque nenhum treinador presta pra CSA. Canindé, esse cara pegava no pé. Fora Canindé, não sei o que. Aí entrou o Orelha Seca lá. Meio da mata. O treinador é muito burro, velho. Fica botando fulano no banco, não sei o que. Ele tava pegando no pé dele. Beleza. O cara saiu. Aí entrou o Orelha Seca lá. Pegar no pé do cara, o cara saiu. Agora entrou o Marcelo Cabo. Os caras tá pegando no pé. Nenhum presta não, pô. Nenhum treinador que chega no CSA presta não, pô. Rapaz, é o seguinte, o cara, Marcelo Cabo tem seus méritos e tudo, mas eu acho que para uma primeira divisão tem condições não, velho, tem condições não, tem que trazer um treinador mais gabaritado, jogadores mais gabaritados, porque com esse jogadorzinho que chegou aí, porra, eu mesmo não tô muito esperançoso não, pode queimar minha língua, mas sei não, velho, não tá tão... Que nem eu pensava, não. Os caras vinham, pô, vem fulano, betando, ciclando e porra, agora vai, né? Mas os caras não tá fazendo o que eu pensava que vinha, né?
Mas eu acho que o treinador aí, o Marcelo Cabo, velho, se deixar aí mesmo afrouxo, Marcelo Cabo vai ser igual no Atlético Goianiense. Subiu com o Atlético Goianiense, chegou lá, começou a levar umas saraivadas boas, pronto, foi só de ladeira abaixo, pô. Desceu, o Atlético Goianiense bateu e voltou, pô. Deu pensamento assim, velho. Concordo que não é a hora de pedir cabeça de treinador, não, velho. A escalação foi certa, porra. Por que antes do jogo o cara não chega aqui e critica? De não, porra, essa escalação tá uma merda. Não, na hora da escalação todo mundo concorda. Aí o resultado não vem, fora cabo. Não faz sentido. Além disso, a galera esquece do valor da multa. Tira do bolso, porra. Faz uma campanha. Não querem fazer a campanha do fora cabo? Então. Faz uma campanha para arrecadar o dinheiro de pagar a multa rescisória. Aí eu digo, beleza. Estão fazendo arrecadação aí para pagar a multa rescisória do cara, porque o CSA não tem para pagar. Tá certo, fora cabo.